Já houve quem dissesse que era impossível fazer um partido dos trabalhadores. Que era impossível eleger um operário presidente. Impossível um operário fazer um bom governo. Impossível o país crescer e distribuir renda. Impossível uma mulher ser presidente. Pode ter gente agora dizendo que é impossível acabar com a miséria. Mas o PT veio para provar que nada é impossível para o Brasil.